Sam, por aqui! Vem atrás de você! Sully, a gente já tá ficando sem tempo. Pera aí, garoto. Quase lá. Já tenta pegar uma ambulância no caminho.
Certo. Espero não ir pro inferno por isso. Merda. Quê? Tá vazio. Quê? Como você é imbecil? É seu irmão. Legal. Caveira e ossos cruzados. Muito bom sinal. É a insígnia do Avery. O que é isso? Rodier Mecum.